Thomas and Friends. Thomas, eu tenho uma tarefa especial para você. Um grande compositor está vindo para a ilha. Por favor, leve-o por toda a ilha para ele ouvir os sons de Sodor. E então ele poderá compor uma música especial. Eu levarei aos sons de Sodor. O grande compositor escutou. A água do riacho borbulhava e jorrava. Então, ouviram uma grande baforada. Era Gordon batendo seus pistões. Depois, Thomas levou o grande compositor ao bosque sussurrante. As folhas farfalhavam e os pássaros cantavam. Então surgiu um chocalho e um barulho. Era Mavis puxando plataformas cheias de toras. Deve haver algum lugar onde possa levar o grande compositor sem outras locomotivas barulhentas. A pedreira! Mas, infelizmente, não tem nenhum som. Depois, houve um apito alto. Era James. Uma música surgiu na cabeça do grande compositor. Aquelas locomotivas barulhentas estragaram os sons de Sodor. Mas seus amigos barulhentos eram maravilhosos, Thomas. Meus amigos barulhentos são os sons de Sodor?